E vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Réus condenados no julgamento do chamado Mensalão e seus advogados continuam criticando ministros e reclamam dos critérios adotados pelo Supremo Tribunal Federal. Nós agora vamos conversar com o desembargador Walter Maierovitch, presidente do Instituto Brasileiro Giovanni Falcone de Ciências Criminais, sobre a constitucionalidade e coerência dos votos proferidos pelos magistrados do Supremo. Muito obrigada, doutor Maierovitch, por estar conosco. Eu quero começar com afirmações que são muito fortes de réus condenados genuínos, José Dirceu, em que eles entendem que foram condenados porque os magistrados do Supremo não consideraram as provas que eles juntaram aos autos e foram condenados apenas por indícios. O senhor vê alguma inconstitucionalidade ou incoerência nos votos, nas decisões dos magistrados? Olha, vamos separar as coisas. Em primeiro lugar, vamos colocar o chamado direito de espernear, o ius esperneandi, que isso é amplo e muito amplo e faz parte dessa ampla defesa fora dos autos. Então, o que que a gente está assistindo, onde o próprio condenado sai a falar em tribunal de exceção e etc. Está dentro do campo da ampla defesa fora dos autos, das justificativas e etc. Agora, segunda colocação, e essa é técnica. Em todo lugar do mundo, desde que os indícios têm um lastro de suficiência, evidentemente que eles servem para condenar. E o nosso código é de 1942, então faz muito tempo, e existe uma jurisprudência calma, tranquila, remansosa, como falam os ministros, né? No sentido de que os indícios com coerência, que tenham conexão com os fatos, servem para condenar. E vejo dentro de um grande esquema de Valério Dutto e etc., evidentemente que o juiz tem que buscar o quadro completo. E nós não podemos esquecer que dentro desse quadro completo, com relação a um dos que esperneia, o Zé Dirceu, nós temos aí até a história não ligada à ex-mulher dele, é um escândalo, mas a uma ex-mulher que tem uma filha, quer dizer, então, e todo esse aproveitamento de situação. Esse indício, evidentemente, não pode ser julgado fora. A questão da data para esse julgamento, assim, às vésperas de eleição, mas muito próximo mesmo da hora do voto. No seu entender, o Supremo Tribunal Federal se prestaria a agendar o julgamento para interferir na decisão do eleitor? Olha, a resposta é não, mas que houve uma imprudência em marcar nesses períodos, evidentemente houve. Agora, qual era o quadro que levou a isso? O presidente Aires Brito tem um mandato muito curto, vai cair na aposentadoria compulsória, e ele resolveu levar esse julgamento até para não levar a peja de que ele empurrou durante todo esse tempo. Então, é essa a situação. Agora, o grande erro foi que se imaginou na independência dos poderes, então seria uma decisão do judiciário, mas se esqueceu que os poderes são harmônicos. Esse foi o grande erro de se jogar. Então, repercutiu essa decisão com relação à votação e etc.? Me parece que não, e os especialistas nesse tipo de atividade dizem que não. Mas que houve uma imprudência, houve. Tanto é porque isso não geraria prescrição, se adiar mais 2 meses. Eu li um artigo seu, na revista Carta Capital, em que o senhor diz que o ministro Dias Toffoli e o ministro Gilmar Mendes são suspeitos de parcialidade e que até a torcida do Flamengo sabe disso. Sim. Se Toffoli absolveu José Dirceu e Gilmar Mendes condenou, onde é que está a parcialidade deles? A parcialidade existe antes. O que que se deve examinar? Isso é de uma clareza de um sol de Ipanema, tá? O que que se deve examinar antes? As ligações, os episódios. O Toffoli foi assessor do José Dirceu. Ele não é suspeito, ele é suspeitíssimo de parcialidade. E ele acabou jogando o genuíno ao mar, evidentemente para dar uma aparência
de que não é suspeito, mas é suspeito. Deveria ter, em primeiro lugar, se declarado como tal. Segundo lugar, o procurador-geral dormiu e não arguiu essa suspeição, que é de uma clareza solar. Segundo lugar, com relação a Gilmar Mendes, ele se envolveu nesse episódio, Jobim, que todo mundo conhece, Lula, e aí é que está o problema. Ele se envolveu no episódio e adiantou juízos com relação a réus e disse que eram todos os bandidos. Quer dizer, ele antecipou um julgamento e, portanto, os dois são flagrantemente suspeitos. E agora acabou compensando, né? Um voto de um lado, outro voto do outro. A questão do indulto de Natal. Advogados de defesa de réus condenados acreditam que eles possam ser beneficiados com o indulto de Natal, que é sancionado pela presidente da República. O senhor acha isso possível? Vamos examinar tecnicamente. E cabe indulto nesses casos? Sim, essa indulgência é comum, é de anos, não vai ser uma coisa da presidente Dilma, isso é da tradição, está na Constituição, é ato privativo, assim como a graça, são dois atos de indulgência privativos da presidência da República. Agora, um ponto. Vamos olhar o passado. Ninguém dá indulto, nenhum presidente até hoje deu indulto para a finalidade de rescindir de pronto uma decisão do Supremo. Existem condições que se põem no indulto. Por exemplo, uns X anos de cumprimento de pena. E, veja, não começou nem a execução ainda. Seria, se o indulto fosse dado logo agora no Natal, a presidente, e ela não vai fazer isso, evidentemente, porque aí seria o arbítrio dos arbítrios, o autoritarismo que a gente só teve num regime militar e na ditadura Vargas, evidente que ela não vai rescindir uma decisão do Supremo Tribunal Federal diante de um escândalo que ministros, a maioria até indicados pelo Partido dos Trabalhadores, concluíram, esses ministros concluíram que efetivamente ocorreu o mensalão, o valor euduto e, pior do que isso, mais de 70 milhões de dinheiro público, quer dizer, tirado no nosso bolso. Muito obrigado, doutor Meyerowitz. Uma boa noite. Boa noite.